this fall. Boa tarde. Tudo bem? Gente, outro dia eu falei sobre a questão do equilíbrio e do controle que a gente tem que ter para alcançar esse equilíbrio. Eu falei dos fumantes, do cigarro, mas hoje eu vou falar sobre outro assunto. Então, Deus nos deu uma boca para duas funções e nos deu também duas orelhas, dois ouvidos para uma só função. O que será que Deus queria com isso? Que a gente falasse menos e ouvisse mais. Gente, hoje eu estava querendo compartilhar uma canção do Christian. Aquele Christian. Please don't say goodbye. I need what you have. I need say.